Oi, gente! Hoje eu vim trazer aqui pro canal mais um vídeo de resenha. E hoje é a resenha desse produtinho aqui da Avon. É o aromatizador de ambientes de maçã rosa e baunilha. E desde já eu vou pedir para vocês ir deixando o like e se inscreverem no canal que não for inscrito. Então, esse produtinho aqui eu ganhei ele de incentivo da Avon. E fiquei muito feliz, né? E resolvi trazer a resenha dele aqui pro canal. O frasco dele é de vidro, tem essa tampinhazinha rosê. E ele é com essa válvulazinha aqui de borrifar, né? É em spray. Ele é de 100 ml. E eu vou ler um pouquinho sobre o que está escrito aqui na caixa sobre ele. Sinta no ar a energia, o poder e a beleza da fragrância de ambientes Avon. Ele é um odorizante de ambientes e o modo de usar dele é: segure o frasco na posição vertical e pulverize 2 a 3 vezes em direção ao ambiente que deseja perfumar, longe do rosto. Pode ser utilizado para perfumar e decorar também, né? Salas, quartos, banheiros, lavabos, entre outros. Ele é de maçã rosa e baunilha. Eu gostei muito da fragrância dele. É aquela fragrância tipo de casa de gente rico mesmo. Como eu falei até na abertura de caixa, o cheiro dele é como cheiro de casa de gente rico. E eu vou falar para vocês o que que eu achei dele. Eu já testei ele aqui em casa. Testei dentro do meu banheiro. Dentro do meu banheiro, né? Fica com a porta fechada. Eu espirrei lá. E o que eu tenho a falar? Eu achei que a duração dele não é tão grande, mas também é uma duração boa. Tipo assim, eu espirrei lá, acho que levou em média 2 horas. No máximo, eu acho 2 horas o ambiente ainda tinha aquele cheirinho. E ambientes mais abertos, como a sala, a cozinha, assim, né? Eu espirrei e em menos tempo sumiu o cheiro, né? Mas é um cheiro muito agradável. Eu achei que ele tem um cheirinho um pouco doce e um cheiro meio refrescante, né? Eu gostei bastante do cheiro. Ele é um cheiro bem doce e cítrico, né? De maçã rosa, né? É meio doce e meio cítrico. Mas é muito cheirinho bom. Que dá até um pouquinho de água na boca, aquele cheirinho que dá uma água na boca. Cheirinho muito gostoso. E deixa o ambiente, né, super cheiroso. E sem contar que a embalagem é linda, como está escrito ali, que serve até para enfeitar os ambientes também da casa, né? Eu deixo ele no banheiro. E o que eu tenho a dizer sobre ele é que gostei bastante, mas o valor dele eu acho um pouquinho caro. Vou deixar aqui para vocês a foto do valor dele na revista. Se fosse para eu comprar, eu não compraria, já que eu ganhei, né? Eu estou usando e vim trazer resenha para vocês. Mas eu não compraria, pois é muito caro, eu achei. Mas por ser um vidro, né? Um frasco de vidro, o valor até que compensa. Mas achei um pouquinho caro por ser só 100 ml e, né? Não compensou tanto, eu achei. Mas gostei bastante, né, desse incentivo maravilhoso assim da Avon. A gente quase não tem isso, né, quando a gente já fica todo bobo, né, que ganhou alguma coisa da Avon. E vou continuar usando, claro. E as minhas considerações finais são que gostei bastante dele, mas assim que ele acabar, acho que não vou comprar outro aqui para casa, não. Pois eu não vi que vem refil dele na revista nem nada. Se eu tiver que comprar outro, eu vou ter que comprar outro vidro desse completo. Se viesse o refil, até compraria, né? Que seria mais barato, seria mais em conta. Mas eu gostei bastante. Vale a pena, né? Para deixar a casa ou o ambiente bem com aquele cheirinho de casa de gente rico mesmo. Então foi isso, gente. Essa resenha desse produtinho aqui. Do aromatizador de ambientes. É o lançamento, né, da Avon. E espero que vocês tenham gostado de ver essa resenha.
E se gostarem, já sabem, né? Deixem o like e se inscrevam no canal quem não for inscrito. E ativem o sininho para vocês serem notificados toda vez que eu postar um vídeo novo. E me sigam em todas as minhas redes sociais. Eu deixo sempre o link delas aqui na descrição do vídeo. Eu vou adorar vocês por lá também. E compartilhem esse vídeo para algum amigo ou amiga para estar ajudando a crescer o canal. E fiquem todos com Deus. Beijinhos!